22 de setembro de 2015, um momento histórico para os radiodifusores de Minas Gerais. Amor misericordioso Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A bênção solene marca a inauguração de um projeto de 48 anos. A nova sede Januário Carneiro faz uma homenagem a um dos fundadores da AMIRT. Nós estamos felizes, a comunidade do rádio, por estarmos inaugurando hoje uma sede que, com muito orgulho para nós todos, tem o nome do meu irmão, o fundador da AMIRT, o Januário Carneiro. É um local de reunião, de troca de ideias. O rádio e a televisão estão vivendo as dificuldades de sempre no Brasil, mas é o momento em que é preciso uma concentração de forças, uma palavra única, para que alguns assuntos que nos ameaçam, que estão impedindo o nosso progresso, eles sejam tirados rapidamente da pauta e o rádio e a televisão possam seguir o caminho de sempre. Liberdade de expressão, prestação de serviços e tudo mais, tudo aquilo que representa a nossa atividade. Com cerca de 400 afiliadas, a associação é hoje a principal representatividade dos veículos de comunicação de Minas Gerais. Uma conquista significativa para a AMIRT, a sua sede própria, e pelo que eu vi aqui, muito adequada, muito apropriada. E o momento de crise é um momento de oportunidade. Com 853 municípios, o papel da comunicação passa a ser mais substantivo ainda. Portanto, é com muita satisfação, eu também, que já participei da AMIRT e que sou um admirador profundo da radiodifusão, estar presente aqui nesse momento significativo, na companhia de velhos companheiros. É um espaço de referência, onde a gente mantém todo o histórico e todo o trabalho belíssimo, né, que a AMIRT vem realizando enquanto instituição para o segmento. E assim, é uma vitória, ainda mais uma sede dessa, homenageando o Januário Carneiro, um percussor, uma pessoa que o Estado inteiro deve muito, principalmente à rádio brasileira, né? A nova sede faz parte do projeto de fortalecimento das rádios e TVs educativas do interior do estado, além de gerar receita e economia para a associação. São muitos anos de luta, de trabalho, para se chegar nesse ponto de conquista. É uma conquista importante, isso estabiliza a AMIRT. Afinal de contas, hoje ela tem uma sede própria. Isso fideliza, inclusive, os associados. E num lugar assim de destaque, bem no centro de Belo Horizonte, um lugar amplo, confortável, que acolhe a todos afiliados à AMIRT. É um trabalho aí de praticamente 15 anos, né? Começou eu com o Anuário há 15 anos atrás, com o Disseu Pereira. Cada presidência pôde contribuir um pouco. Eu acho que na nossa presidência, quando o Marinho, que era, né, o meu vice-presidente, a gente pôde apertar o cinto e conseguiu, né, um valor, um montante, economizar um montante maior. E hoje a gente pode aí estar concretizando esse sonho de ter uma casa própria do radiodifusor, seja ele TV ou rádio mesmo, né, aqui em Belo Horizonte. Quer dizer, a representação do rádio está aqui, a casa do radiodifusor hoje está sendo inaugurada aqui em BH. A associação, essa gestão nossa, ela tem por meta o seguinte: nós somos a voz, tá, do rádio e da televisão. Sendo a voz do rádio e televisão, nós vamos verbalizar, vamos contextualizar tudo, vamos enfrentar os problemas, vamos nos colocar na posição que nós temos na sociedade. O rádio do interior, a TV do interior, tem uma força assustadora. Tá? As emissoras que geram conteúdo são referências nas cidades. Então, essa posição tem que ser defendida. A associação tem a obrigação de defender os interesses de todos os radiodifusores, seja desde um projeto como a flexibilização da Voz do Brasil, como a migração do AM para o FM, até áreas de tecnologia, novas tecnologias, de sucessão, tá? Que é um problema que existe em todas as empresas, no meio do rádio não seria diferente. Então, a associação, ela tem a obrigação de ter a postura de locomotiva dos radiodifusores mineiros.